INSS, o governo tenta pegar de surpresa. Vou pedir para vocês já compartilharem essa informação para que as pessoas possam se prevenir. E eu vou tentar explicar para vocês nesse vídeo. Se ficar alguma dúvida, vocês vão deixar aqui os seus comentários. E vou agradecer já o carinho de todos que têm comentado. Meu muito obrigado, um forte abraço. E pedir para você que continue participando, você que não participou ainda, já deixa aqui nos comentários a sua dúvida, a sua sugestão, a sua dica, para que eu possa voltar em outros vídeos, na intenção de, pelo menos, tentar ajudar as pessoas. Espero estar ajudando. E se estou ajudando, já deixa aquele like, aquele joinha, para saber se você recebe os vídeos. Gratidão a todos que são inscritos e fica o convite mais uma vez. Aproveita essa oportunidade de ficar informado. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreva. Ative o sininho das notificações para receber os vídeos. É de graça, você não paga nada por esse trabalho que eu faço todos os dias trazendo informações. Espero estar ajudando. Como eu disse, já ajudei. Compartilhe aí no seu Facebook, na sua lista de amigos do WhatsApp. Olha, existem exceções, porque eu vou trazer para vocês aqui agora. tá? O governo diz que quando identifica inconsistências na concessão. Ele pode trazer essa surpresa para as pessoas. Então vamos lá? Uma nota para a imprensa da Advocacia Geral da União, que defende o INSS em ações na Justiça, informou que o INSS promove revisão periódica dos benefícios com base no artigo 69 da Lei 8.212 de 1991 e respeita a. Decadência em relação aos benefícios há mais de 10 anos, a não ser quando a comprovação de má-fé do segurado ou dependente. Segundo o INSS, no caso que eu vou trazer para vocês aqui, o caso julgado, o INSS solicitou documentos após o sistema de verificação da folha de pagamentos, implantado em 2019, encontrar inconsistências na concessão de pensão por morte. A, a Advocacia-Geral da União, a GU, diz que o pente fino, nesse caso, é anual e que a exigência de documento é legal. Com isso, entende que a sentença foi favorável tanto ao INSS quanto à segurada que entrou na justiça contra o INSS, garantindo o pedido de documentação para a revisão que possa ser feita. Olha, acho que você está entendendo essa questão. Muitas pessoas acreditam que os benefícios após 10 anos não podem mais ser revisados pelo INSS, não podem mais cair no pente fino. Mas existem exceções a essa regra. O que diz a lei sobre a revisão de benefícios do INSS? A Previdência pode rever benefícios após o prazo de 10 anos, mas apenas nos casos em que houver má fé, ou seja,. Possibilidade de fraude. Nesse caso, o ônus da prova é do INSS. Em 2021, pensionistas de todo o Brasil passaram a receber cartas do INSS solicitando documentos. Para se dizer a verdade, eu me recordo que até no ano ali de 2020, houveram esses tipos de solicitações. Tá? A lei até autoriza a revisão de renda a qualquer tempo. Com a ameaça, inclusive, de que o benefício pode ser interrompido em caso de fraudes e que não é a hipótese dessas cartas que são enviadas para quem recebe pensão por morte há mais de 10 anos, por exemplo. As cartas cobram documentos básicos e a partir daí acredita-se que vão avaliar alguma conformidade. Imagina que você tem um benefício que foi concedido há mais de cinco anos Vamos estender um pouquinho mais esse prazo para não parecer algo fantasioso imagina que você tenha sabe aqueles papéis que você tira de extrato bancário dá uma olhada nele em um ano o que acontece com ele vamos fazer o seguinte algo mais comum imagina um xerox que você tenha na sua casa de mais de 10 anos dá uma olhada se você acha um xerox de mais 10 de anos para ver se ele não está todo amarelado, Oh, dependendo da máquina que foi feita, se foi uma máquina daquelas automáticas, tipo algumas impressoras de calor, né, que não usam tinta, a impressão sumiu, desapareceu. Tudo bem, não só esse o problema. Vamos dizer que na hora que você pediu o seu benefício, a sua aposentadoria, a sua pensão, o que aconteceu? Aconteceu que nem todos os documentos foram apresentados naquele momento e. O funcionário do INSS, que hoje não né, é um funcionário que faz isso, é uma máquina, um computador, é, por exemplo, faltou algum documento, faltou ali uma data, veio um erro. Para se ter uma ideia, por exemplo, né, eu conheço aqui uma prof, um profissional de direito, uma advogada, cuja data de nascimento foi colocada errada quando ela foi tirar a segunda via da certidão de casamento. <coughs> Veio com a data errada. Pode haver erros, assim como o funcionário do INSS pode errar também na hora de preencher a documentação, na hora de colocar ali, de fazer a sua aposentadoria. Acontece que esses erros a qualquer momento podem ser encontrados, que como eu afirmei para vocês, o pente fino é anual. Em 2019, uma das principais iniciativas do governo atual era já entrar com um pente fino, uma revisão de benefícios. Não foi possível, porque nós tínhamos a reforma da Previdência e também a implementação de um sistema que só ficou pronto no final do ano de 2019 e infelizmente não pôde ser usado em 2020 devido à pandemia. Mas, como eu disse, como eu estou mostrando para vocês aqui, a afirmação da Advocacia Geral da União em 2021 começou a ser implementada esse pente fino que é todos os anos. Vou trazer uma história aqui para vocês para que haja um entendimento. O tá? uh, que, que aconteceu? O INSS não pôde cancelar um benefício antigo e, dessa forma, ficou com, pela Justiça concretizado esse direito garantido esse direito de que o INSS não pode cancelar benefícios antigos pagos há mais de 10 anos. Segundo decisão do Tribunal Regional Federal da Quarta Região. O entendimento da justiça foi tomado no caso de uma pensionista que recebia do INSS pensão por morte desde 1979, há mais de 40 anos, quando seu marido morreu. O caso julgado, assegurada foi convocada pelo INSS em abril de 2021 a enviar documentos pessoais dela, do marido que morreu e dos dependentes que comprovassem o direito ao benefício. Ela recebeu a carta da Previdência informando que a pensão seria reavaliada. Em setembro, a pensionista recorreu à justiça contra a revisão instituída pelo órgão. Em ação, ela alegou que o prazo de revisão de benefícios é de 10 anos após a, o pagamento inicial, a concessão, conforme determina a lei. 8.213 de 1991 e pediu que a justiça proibisse o cancelamento ou a suspensão do pagamento. Em janeiro, a primeira resposta da justiça foi negada, o que fez com que a pensionista recorresse ao tribunal. No fim de agosto desse ano, 2022, a quinta turma do TRF4 entendeu que o prazo de revisão do INSS estava esgotado e não era possível, portanto, cancelar ou suspender o benefício. O magistrado responsável pelo caso entendeu que não há mais possibilidade de revisão de benefício, mas o órgão pode sim pedir aos beneficiários a atualização dos dados, caso seja necessário. Então o que nós temos hoje é uma questão que nós temos aqui uma espécie de pente fino Disfarçado de revisão cadastral. E se as pessoas não forem de acordo com os seus direitos, acabam perdendo. Ou seja, o INSS pode sim realizar as revisões, mas não pode cortar benefícios antigos. Só que, para toda regra, existe exceção. Se aos 10 anos passarem o benefício não pode mais ser cancelado, o que o INSS pode fazer? É sempre pedir documentos complementares aos beneficiários para atualizações cadastrais, uma espécie de pente fino disfarçado, mas que não podem ser utilizados para reavaliação do benefício. Mas, como eu disse para vocês, existem exceções. E eu vou trazer duas dessas exceções agora, de benefícios com mais de 10 anos que o INSS pagou, que podem ser revisados. A primeira desse caso. Sim, existe exceção no caso da pensão por morte, a única exceção é em caso de má fé, né? no caso também da aposentadoria por tempo de contribuição, aposentadoria por idade, enfim, todos os benefícios programáveis do INSS. Por que programáveis? Você vai entender daqui a pouco. A única exceção é quando existe aí a, a, a má fé, ou seja, a pessoa pode receber o benefício há mais de 10 anos, mas se o INSS constatar que foi concedido por meio de fraude. No exemplo aqui que nós temos, a pensão por morte foi concedida por meio de fraude. Se for constatado isso, se a pessoa mentir sobre o vínculo que tinha com o falecido, por exemplo, o INSS tem o direito de fazer sim a revisão e cortar o benefício. O INSS pode cancelar e ainda pode pedir o benefício de volta. Com os valores pagos até então, querendo receber todo o dinheiro que foi pago de forma ilegal, de forma fraudulenta. Todo mundo que recebe pensão por morte, será que agora é pelo resto da vida, né? Falando do benefício em questão. Olha, as regras de pagamento de pensão por morte, elas mudaram depois da reforma da Previdência de 2019. Antes, a pensão era paga sem prazo determinado ao dependente né, da pessoa que morreu. Hoje existem regras específicas de acordo com a idade do cônjuge que valem tanto para casais hétero como para casais homossexuais. São três hipóteses de análise. A primeira, se o segurado morreu antes de pagar 18 contribuições mensais ao INSS, ou então se o casamento ou união estável aconteceu em menos de dois anos antes da morte, né, o dependente recebe apenas quatro meses de pensão por morte a segunda hipótese equivale vale a idade do cônjuge no momento da morte do segurado desde que a pessoa tenha contribuído né, com o INSS por mais de 18 meses e o casamento tenha mais de dois anos ou a união estável então vamos ver aqui rapidamente falando aqui sobre a pensão por morte menores de 21 anos né, recebe a pensão né, por três meses estou falando com companheiro cônjuge tá Estou falando de filhos, não. Estou falando de menores casados. Recebe a pensão por três meses. De 21 anos a 26 anos, recebe por seis anos. De 27 anos a 29 anos, recebe por 10 anos. De 30 anos de idade a 40 anos de idade, recebe por 15 anos. De 41 anos a 43 anos, por 20 anos. E a partir dos 44 anos de idade, recebe até a morte. Terceira hipótese. Se o sobrevivente for uma pessoa com deficiência e tiver alguma invalidez, recebe até a morte, independente da idade. Então quem tem direito à pensão por morte? Tem direito ao beneficiário, o cônjuge casado, em uma união estável, divorciado ou separado judicialmente, que recebia pensão alimentícia. Os filhos até 21 anos têm direito à pensão. Caso a pessoa com deficiência ou com invalidez, o benefício é pago a vida toda. E se não houver filhos ou cônjuge. Os pais do segurado que morreu podem pedir a pensão desde que comprovem a dependência econômica. Se os pais do segurado não estão mais vivos e se eles não dependiam dele, irmãos podem pedir o benefício e também é necessário comprovar a dependência econômica. Para os irmãos, a pensão é paga só até os 21 anos de idade, salvo em casos de invalidez ou deficiência. Então, o Tribunal Regional Federal da Quarta Região. Não informou detalhes sobre o caso da segurada que abriu a ação. Nós temos só como exemplo. O INSS não pode cancelar a pensão por morte paga há mais de 10 anos. Né? Nós vimos essa situação. O que diz a lei aqui no caso? Né? A lei. Né, ela entrou. A segurada entrou na justiça em setembro do ano passado. O tribunal né, decidiu que o benefício não pode ser cancelado, com um argumento na Lei de 1991, que diz que o INSS. Não tem direito de cancelar o benefício pago há mais de 10 anos, isso vale para a pensão por morte e também todos os outros benefícios pagos pelo INSS. Mas tudo todo mundo aí né, tem uma exceção. Né? E nesse caso aqui, todo mundo pode se beneficiar dessa situação também. O que, que nós podemos ver aqui? Uma outra exceção que eu trouxe para de fraude, no caso, né? é, se for identificado, uma outra exceção que eu posso trazer para vocês aqui eu até fiz um vídeo falando sobre isso aqui você pode procurar aqui no canal falando quem não vai perder o benefício nesse ano até o final do ano Ó, a única aposentadoria que traz regras diferentes das demais né regras de perícia médica é a aposentadoria por invalidez também conhecida aí como aposentadoria por incapacidade permanente a isenção de perícia da aposentadoria é para poucos e hoje eu acredito que você já tem até essa identificação. Se você quiser que eu fale mais sobre o assunto, é só deixar nos comentários a dúvida para eu voltar em outras oportunidades. Então vamos lá. Aposentadoria por incapacidade é completamente diferente das outras aposentadorias das quais nós estamos acostumados. Nós vamos falar assim que são benefícios programáveis. Uma aposentadoria é algo que você não programa. Tá? Porque... Né, a ele pode ser revisado, a aposentadoria por invalidez, a qualquer momento, a pedido do INSS, depois simplesmente deixar de existir. Apesar de a incapacidade para o trabalho de ser permanente num primeiro momento, quando ela é identificada, o benefício não é para a vida toda, a aposentadoria por invalidez, por questão de adaptação e mudança das condições de saúde ao longo do tempo. A revisão que altera esse benefício é em grande parte proporcionada pela perícia médica do INSS, mas excepcionalmente a lei permite que em alguns casos o segurado permaneça com o benefício independentemente da revisão, como esses casos aí são os, alguns aposentados que têm mais de 60 anos de idade né, e quem tem o vírus HIV, o vírus da AIDS. No restante, como eu disse para vocês, o fato de receber há mais de 10 anos... É, não significa que você vai receber pelo resto da sua vida, tá? Mesmo que a pessoa receba aposentadoria por invalidez há mais de 10 anos, pode ser revisado de dois em dois anos e pode perder o benefício, sim, no caso de aposentadoria por invalidez. Nos outros benefícios programáveis, como aposentadoria por idade, por tempo de contribuição. E pensão por morte, ou melhor, aposentador por idade e aposentador por tempo de contribuição. Nesses casos, só se houver indício de fraude ou, né, no caso, inconsistência de alguma informação, aí eles pedem atualização cadastral. É o mesmo com a pensão por morte, que também não é um benefício programável. Se ninguém pede isso, é algo que você não escolhe. Passou de 10 anos, não pode mais ser revisado. Nesse caso, somente se houver indício de fraude ou algum problema ali de inconsistência. Eles não vão cortar o benefício, mas eles vão pedir para você apresentar documentos para comprovar se está tudo correto. Então vamos lá, para você que acompanhou o vídeo, benefícios que podem ser revisados aqui, que tenham mais de 10 anos. Apenas aqueles que tiverem algum indício de fraude ou Algum documento que esteja faltando, alguma inconsistência nas informações. Eles vão pedir apenas para você apresentar os documentos e pronto. Eles não vão cortar o benefício, como foi feita a ação na justiça recentemente da pensão por morte, falando que benefício com mais de 10 anos não pode ser cortado. É lei. Só vai ser cortado se for comprovada a fraude por parte do INSS. Então, sem problema algum. Agora, os benefícios não programáveis, como a aposentadoria por invalidez, esses são outra exceção. A cada dois anos tem que passar por revisão do INSS. É lei também. E a pessoa só fica isenta a partir de um determinado momento da vida. Então, por exemplo, se tiver mais de 15 anos de benefício e mais de 55 anos de idade. Acompanhe os vídeos do canal. Se você ficou com alguma dúvida, o INSS não pode. Suspender ou cortar benefícios com mais de 10 anos, a não ser que encontre alguma fraude ou irregularidade. A única exceção, então, se houver fraude e irregularidade, e nos benefícios por incapacidade, que são diferentes, são benefícios não programáveis e cuja lei diz que, devido às mudanças no tempo, à adaptação e também condições de saúde que vão mudando, pode ser que a pessoa volte a ter condição de trabalhar. Então, a cada dois anos, ele é revisado a aposentadoria por invalidez. Uma dúvida que tem surgido é sobre as pessoas que conseguiram benefício na justiça, né? Ah, no caso, as pessoas que conseguiram benefício judicial, será que está isento de perícia ou não? Se você também tem essa dúvida, deixa aqui nos comentários. Eu vou fazer um vídeo para você para não ficar muito longo esse vídeo e daqui a pouco eu volto com mais informações. Então, benefícios com mais de 10 anos não podem ser cortados, a não ser as exceções. Quando houver fraude, fraude inconsistência né, de dados e foi comprovado pelo INSS, e, ou no caso de benefícios não programáveis, como a aposentadoria por invalidez, que são totalmente diferentes, que esses exigem perícia médica, esses podem ser sem revisados, mesmo que tenham mais de 10 anos. Tranquilo? Daqui a pouco eu volto com mais um vídeo informativo. Prepare-se, porque o pente fino ainda vai ser anunciado pelo governo até o final. Desse ano de 2022, e vou estar trazendo essas informações para vocês com antecedência, para vocês poderem se prevenir. Forte abraço, Deus abençoe a todos, meu muito obrigado pela sua participação, pela sua presença. Não é inscrito, já se inscreva. Daqui a pouco eu volto com mais um vídeo informativo.